O Irã e o G5 mais um, composto pelos cinco países com direito a veto no Conselho de Segurança da ONU, Estados Unidos, Rússia, China, França, Reino Unido e Alemanha, retomaram nesta quarta-feira em Viena as negociações em nível técnico e legal sobre o polêmico programa nuclear da República Islâmica. A reunião será dividida em blocos até a sexta-feira. O Irã insiste no fim imediato de todas as sanções, enquanto as potências ocidentais, Estados Unidos, França, Reino Unido e Alemanha, querem que isso aconteça de forma gradual, de acordo com o cumprimento do que foi pactuado. O representante iraniano não julgou como negativo o recente avanço no Congresso dos Estados Unidos de uma legislação que obrigaria o presidente Barack Obama a solicitar o sinal verde do legislativo para qualquer acordo com o Irã. Mas garantiu que os iranianos vão buscar uma explicação da equipe americana e uma maior clareza sobre os detalhes da eliminação das sanções. A comunidade internacional quer evitar, com o acordo integral, que o Irã use bombas nucleares. Já Teherã, que rejeita estas alegações e afirma que suas ambições nucleares são pacíficas, exige que sejam anuladas todas as medidas punitivas que estão sufocando a sua economia.